What do you mean? Oh, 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 when you're not at yes, but you wanna say no. What do you mean? Yeah, yeah, yeah. You don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? So we're running out of time. What do you mean? Oh, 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 what do you mean? Olá, pessoal, tudo bom? Eu espero que sim. Pessoal, para quem não me conhece, eu sou a Joelma do canal Joandia Almeida e hoje eu vou começar mais um vídeo com a ajuda de Deus. Pessoal, vocês não me viram em outro vídeo com essa roupa porque eu gravei dois vídeos hoje. E outra, eu dormi, tava tão cansada que eu dormi de vestido com tudo e acordei assim como eu tava com o serviço da casa travado, eu corri fazer almoço, tá bom? Hoje eu vou levar vocês para fazer um bolo, um pudim de maracujá econômico. Eu espero que vocês gostem, mas desde já, se você não for inscrito no meu canal, se inscreva aí nesse botão abaixo, deixa aquele like, comenta o que você achou. Beijos e bora lá pro vídeo. Pessoal, aqui tá os ingredientes que eu vou fazer o meu pudim de maracujá. Desses três maracujá, eu vou tirar uma xícara de polpa, batido e coado. Aqui nesse coisa, eu tenho duas xícaras de açúcar. Aqui eu tenho duas xícaras e meia de água. E aqui, quatro colheres de sopa de amido de milho. E para a causa, todo mundo já sabe, que é a água, uma xícara de chá de água. E uma xícara de açúcar para fazer a calda. Bora lá pro modo de preparo? Então, pessoal, aqui, ó. Eu já coloquei o meu maracujá tudo aqui, tá? E eu vou usar aqui meu liquidificador. Meu marido falou que isso aqui serve para poder bater e coar. Eu não sei se eu vou conseguir jogar tudo aqui dentro. Eu vou dar uma pausa aqui na câmera e vou tentar jogar tudo aqui dentro e já volto. Então, pessoal, eu já bati aqui, ó. Meu marido falou que assim já tá coado. Que é só despejar, vamos ver. Olha, que praticidade. Foi bem melhor mesmo. Aqui, pessoal, já despejei tudo aqui. E o bagacinho ficou aqui dentro, ó. Aqui ficou a polpa e lá ficou o bagacinho. Muito útil. Do meu outro, esse aqui ficou jogado. Então, quer dizer que agora eu vou usá-lo. E aqui ficou a polpa, que vai dar mais do que uma xícara dessa. E eu vou guardar para fazer suco amanhã. Vamos embora dar início à receita? Pessoal, eu esqueci de falar para vocês que vai a margarina, tá bom? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer assim, eu vou misturar tudo aqui na panela. Então, pessoal, a margarina a gente vai reservar para a penúltima parte do vídeo. O que que a gente vai fazer aqui? Vamos misturar as duas xícaras de açúcar. As duas xícaras de açúcar. Eu vou colocar aqui as duas colheres de sopa de amido de milho. Deixa eu virar a câmera mais para cá. O amido de milho. Agora eu vou colocar duas xícaras e meia de água. E aqui eu tenho uma xícara de polpa de maracujá. O próprio maracujá. E agora é só mexer pra ele se misturar bem, porque sem estar no fogo, tá, gente? Porque se for no fogo pra mexer assim, essas pelotinhas assim, ó, vai deixar ele empelotar. Gente, passou uma... Eu vi aqui um carocinho de maracujá, mas eu vou tirar ele agora. E dois. A hora que eu fui colocar ali no negócio do liquidificador, caiu pra fora. Eu vou dissolver ele aqui bem e já volto. Pessoal, ó, eu já dissolvi bastante. Ela tá toda dissolvida. O que que eu vou fazer agora?
levar ao fogo e engrossá-lo. Eu vou mexer ele aqui até ele engrossar. Na hora que ele estiver no ponto certinho, quase no ponto, eu volto pra vocês ver, tá bom? Mas não tem segredo, gente, é isso aí. Misturou tudo fora do fogo, colocou dentro do fogo, aqui no fogo, vamos mexer até ele engrossar. Na hora que estiver quase bom, eu volto. Assim, menina, ó, esse é o ponto que tem que ser, que ele tem que ser desligado, tá vendo? Deixa ele dar uma cozinhadinha um pouquinho, né? Cada maisena tá já prontinho. Já desliguei o fogo, só vou dar uma mexidinha aqui. Que eu vou fazer? Então, pessoal, aqui agora que já tá pronto, eu venho com uma colher de margarina e coloco aqui. Só mexer bem mexidinho até ele dissolver bastante. Aí, ó, já dissolveu. Então, pessoal, aqui eu já tenho a forma. Ela tá untada com manteiga. E aqui tá o pudim. Eu vou jogar ele aqui na forma. Ele tá quente ainda, tá? Ele tem que ser colocado quente na forma. Olha aí, pessoal. Deixa eu dar uma limpadinha aqui. Ele já tá pronto. O que que eu vou fazer? Enquanto eu vou fazer na calda, isso vai pra geladeira. Olha como ficou lindo, gente. Olha aí, tá vendo? Maravilhoso. Ele tá quente. Pra ele esfriar rapidinho, vou levar pra onde? Freezer. Daqui a pouco eu volto com a calda. Enquanto isso, ele vai gelando. Então, pessoal, ó, meu pudim ficou assim. Eu já passei a faca aqui em volta. Agora eu vou tentar virar ele sem quebrar, tá? Gente, eu vou dar uma pausa. Gente, será que eu consegui? Consegui. Ele ficou um pouquinho meio que tortinho, mas eu vou ver se eu consigo arrumar ele. Não, ele vai ficar assim tortinho mesmo. Olha aí. Não vou conseguir arrastar ele aqui pro meio, mas eu vou deixar ele aqui mesmo, tá? A minha calda, ela está aqui. Ó, eu coloquei um pouco de suco de maracujá. Coloquei meia de água e meio de maracujá. Pra ficar com saborzinho de maracujá também, gente. Porque senão eu ia perder a graça, já que ele é de maracujá. Então, vamos colocar a calda com sabor de maracujá também, né? Então, pessoal, ó, assim ficou meu pudim de maracujá, tá vendo? Ele tá bem gelada, a calda tá levemente morninha, mas eu já vou cortar um pedaço pra vocês verem como ficou. Deixa eu pegar um pratinho. Então, pessoal, eu vou cortar um pedaço aqui. Vou pegar com essa colher aqui. Olha, gente, que lindo. Olha só. Vou pegar um pouco dessa calda aqui. Essa calda tá divina. Eu passei a faca aqui. Então, pessoal, ó, ficou assim, ó. Tá vendo? É um pudim econômico de maracujá. Eu vou experimentar. Gente, eu vou parecer que eu tô toda suada, tá bom? Mas eu vou experimentar aqui. Ó, vou pegar um pedaço assim.
gostei. É muito bom. Eu gostei. Tô. Espera aí que eu vou filmar você. Não, não filma eu não, que eu tô... Aqui, gente, meu irmão vai acabar de experimentar o resto. É tão bom quanto o próprio maracujá. Deixa a boca da água, nem deu pra controlar. Tá gostoso, Delo? Tá igual maracujá fresco. Então, pessoal, e assim ficou meu pudim. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Quem gostou, não foi inscrito no meu canal, se inscreva aí pra mim. Deixa aquele like, comenta o que vocês achou. Se vocês fazerem, manda, me marca eu lá no Instagram. Eu vou estar deixando aqui abaixo. Mas se eu não deixar, é Jo Angel Almeida, tudo junto, tá bom? Eu vou ter o prazer de ver e comentar, tá bom? Então, pessoal, tchau, tchau. Beijos. Muito obrigada por você ter assistido o vídeo até aqui. Ficam todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.